Salvador Fericite. Feliz Natal e um próspero ano novo. Joyeux Noël e bon année. Feliz Navidad. Feliz Natal. A esquadra da PSP de Moura e a Escola Segura nesta quadra festiva desejam a todas as crianças um Feliz Natal colorido de sorrisos e alegria. Com votos de boas festas a todos os cidadãos e ouvintes da Rádio Planície.